parabéns à Pamela Reis. Gente, a gente tava cantando parabéns. E a gente falou isso porque hoje a Izzy vai fazer 7 anos. E eu também tenho 7. Então a gente vai ser 7 e 7. Ô, louco! 7 e 7, aí sim, hein? Bom, pessoal. É mesmo, aniversário daquela princesinha, a gente não podia deixar passar em branco. Ela tá na casa dela sem fazer nada, gente, dia do aniversário. E eu tava conversando com a Pérola falou assim: mãe, o que você comprou de presente pra Isa? Eu falei: filha, a mãe não comprou nada. Eu falei: você acredita que a mãe não comprou nada? Primeiro, porque a mãe não tem cartão, tem que esperar virar o cartão de crédito, não tem limite pra comprar. E segundo, porque eu acho que mais importante que o presente... A presença. Isso mesmo. Aí perguntei pra Pérola: o que você prefere? Uma pessoa ir no seu aniversário levar presente e mandar o presente, ou a pessoa ir no seu aniversário sem presente? Porque pensa bem, você vai mandar presente, você vai brincar só que sem seu amigo. Não curte, né? Então, pessoal, a gente vai lá na casa da Isa agora, ela primeira vez. Não. Só os pais. Só dela. Os pais, a surpresa. E é a primeira vez de vocês na casa da Isis. Ó, já vou deixar claro. Eu tenho uma coisa pra dizer. A primeira vez que eu fui lá... Ela tem, sabe quantos cachorros? Uns 60 cachorros. Tudo isso? É muito cachorro. Ela tem uns 30 cachorros. Não, é mais do que 30. Ela tem muito cachorro, vocês vão ver. Mas, ó, eu quero falar uma coisa pra vocês. Não é pra fazer arte. Ó, bonzinho, é com você mesmo que eu tô falando. Não é pra fazer arte. Se comporta na casa das pessoas. Eu tenho uma coisa pra falar. Se fazer alguma bagunça igual fez no sítio, vocês vão ver o que, que vai acontecer. Verdade. Bora então? Vamos comprar bolo, copinho, coisas gostosas pra gente levar pra nossa amiguinha. Bora! E olha, outra coisa pra dizer. Não é pra ficar incomodando a aniversariante. Ok? Viu? Então, beleza. Bora, partiu! Pessoal, chegamos! Olha todo mundo aqui! Gente, vocês não sabem mesmo. É surpresa. Tem bolo ali, tem bolo aqui, tem bexiga. Bora lá, gente. Vamos invadir a casa da Isis. Pode gravar aí pra ela, Lorena. Olha quem tá invadindo a casa da Isis. Estamos chegando! Tira os bolos, bolinho, tira o bolo. Cadê a vela, gente? A vela! Na minha bolsa! Meu Deus! Ah, não! Mãe, você falou. Eu acho que eu fui. Primeiro você falou assim. Eu falei assim, eu não preciso de beijão. A vela, gente, cadê a vela? Ah, a vela! Na caixa, cadê a caixa? Na caixa, Pérola! Que caixa? Na caixa, Pérola! Que bagunça, gente! Nossa, vocês são tudo atrapalhados, hein? Pronta, palhacinha? Vamos lá, então. Vamos treinar. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas
É, um abraço. Oh, e não se esqueçam que não é pra fazer arte, hein? Vocês sossegam. Já não chega, gente. Tá descendo. É agora, hein? É agora. A vela. Aonde aqui? Aqui. Aqui, gente, ela vai aparecer, né, gente? Ó. Tá ansiosa, Pérola? Malvado. Pelo amor de Deus, malvado. Tá vindo. Que bonitinha. As vovós dela estão vindo também. Vocês vão conhecer as vovós. Trouxe ali pra sua festa, ó. Bonzinho, palhacinho, malvado. Vem aqui dar um abraço na amiguinha, gente. Vem cá. Que gracinha, muito fofa. Eu falei que a vizinha tinha dado um presente pra ela, que ela tinha que descer. Ah, eu ó, oh, a gente acendeu sua velinha, mas não deu tempo de se apagar, tá? Agora vai ter que ser de mentirinha, não. De mentirinha, tá bom? Coisinha mais fofa. Ô, palhacinha, você fica de olho nos palhaços, hein? Não deixa eles fazer bagunça. Meu Deus do céu. Vamos ver. Pra quem? Fala, eu falo o motivo e fala por quê. O motivo primeiro e depois a pessoa. Eu. O motivo. Se a pessoa é bonita, legal. Fala no microfone. Gente, olha o brinquedo da Isis.
que batia? Eu já ouvi isso. É personagens mesmo da Disney. Ah, que medo de tocar. Tá, mas como é que cuida dele? É... Ô, gente, peraí. Ele pode com o dedo? Pode. Não vai morder? Não. Vai. Mãe, é só por o dedo. Ai, gente do céu, o que, que é isso? Olha que bonitinho. Olha que... Você escolheu ele. Daí você cuida dele. Tem que fazer carinho. Eu já ouvi falar disso. Tem que fazer casas pra ir desbloqueando os bichinhos. E eu já fiz tudo. São 30 personagens. Aí você fez em um dia. Como assim 30 personagens? Mostra lá, filha. Ai, que bonitinho. São 30 personagens da Disney. E eu ganhei todos porque eu estou viciada. Ah, mas é um jogo? Tá, mas como é que joga? Joga aí, deixa eu ver, já estou jogando. Vamos ver. É isso? Ah. É, ó. Aí você escolhe um bichinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ah, o Nemo, aquele era o Nemo. 18, 19, 20, 21, o cachorro 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27, 28, 29, 30. 30. Aí, se por exemplo, você escolheu um pato dono, o que você faz com ele? Daí você tem que cuidar dele. Você tem que fazer carinho, ele dorme, é tipo o Tamagô. Ele brinca. Tamagô, gente, muito isso legal. Tamagô. É tipo o Tamagô, né? Muito legal, gostei. Esses? Muito interessante. Diferente, nunca tinha visto. É o Tamagô virtual, digital. Olha, não é de comer, bom, é. A gente já quer comer, ó. Tem que fazer missão. Que legal. Bom, pessoal, vamos curtir o aniversário da Isis agora, que daqui a pouquinho a gente vai mostrar os cachorrinhos, os palhaços. Tchau!